Yakan. Naruto Guerra 2, e lembrando, não esquece, se você gosta muito da série, já vai deixando muito like agora. Se você ainda não é inscrito no canal, aproveita e se inscreve pra você não perder nenhum vídeo. Também não se esquece de clicar no card aqui agora pra assistir o último vídeo e também comentar alguma coisa interessante aqui na série, porque vocês são meus peões, então tem que me trazer informações bacanas. Olha só, hoje estamos aqui pra meio que cumprir uma missão que a Akatsuki está atrás, que no caso é meio que juntar o poder das 9 bijus pra criar a... Como é que é? Eu esqueci o nome dela. A de 10 caudas, Gabriel. Qual é o nome dela mesmo? É a Jubi, não é? É a Jubi, isso, verdade. Se eu não me engano, isso. O Cole já tem o poder da 1, da 2 caudas e da 3. Se eu não tiver errado. E hoje a gente vai atrás do poder da 4 pra conseguir. E ele também vai atrás da 5ª, mano. Depois vai faltar só mais 4 pra gente, enfim, ter o poder total e colocar a nossa Jubi em ação, pra ser o time mais forte do servidor, entendeu? Pra dominar tudo. Olha só, deixa eu só pegar aqui e matar o Sasuke rapidinho, pra gente conseguir mata um TP. Ele que tá me matando aqui. Pera aí, Gabriel, afasta dele. Sai de perto. Traz pra cá. Pra gente pegar o negocinho com ele. Pra onde ele tá indo? Aí, voltou pra lá, vem cá. Voltou pra lá, vamos. Vamos buraco, rapidão, Gabriel, porque não pode rolar não, mano. A biju de 4 caudas, ele é muito longe daqui. Deixa eu pegar aqui, beleza. Deixa eu matar ele aqui com o nosso Rasenga. Mortim da Silva Pereira. Deixa eu subir aqui. Onde ele spawna mesmo? Ah, é aqui atrás. Vai, meu querido, spawna aí. Cadê o bichinho? Aqui, beleza. Aqui, ó. Complete e perfeito. Ó, estou aqui agora com 100... Então, nossa, tá, é muito fácil pegar TP com o Sasuke. Eu tô com 120 mil já, Sares. Gabriel. Ó, vou pegar aqui e vou upar um pouco do meu SPI, que eu tô precisando muito. O meu Dex e o meu Con, que é umas coisas essenciais que eu tô precisando demais, mano. Meu Chaka tá descendo muito rápido mesmo. Vou pegar aqui e gastar o resto tudo em Dex e Con, hein. Aqui... Dex com... Perfeito, eu acho que é o suficiente. Você tem muito bolinho já? Tenho só 11, mas eu posso pegar mais. Tá, toma aqui, vou te dar um pouco aqui do que eu tenho pra gente matar a biju. Toma aqui, ó, pega aqui na minha frente. Vem cá, Gabriel, vamos rápido, tá perdendo muito tempo já. É 4 mil essas aqui, meu querido. Pega seu bolinho, se eu não me engano, é pra cá, ó. Aqui, ó, biju de 4 caudas, vamos lá, meu querido. 4 mil metros daqui? 4 mil metros, é muita coisa, né? Besteira não. Ó, também pega muito lamei, mano, pra gente ensinar um chuchaca no máximo. Porque pra gente usar o nosso Rasenga. Entendeu? Pra não perder. Beleza. Vamos embora, Gabriel. Vamos logo, que a caminhada é enorme. Ou eu acho que você tem aquele negócio de vento pra ir rapidinho? Tem. Você quer ir a pé então, sem cortar? Que dá pra ir, mano. Ó, vai demorar muito, Alex, aí. Acho que não, depende, ó. Tô aqui ativado. Vem junto comigo, ó. Vem na minha direção. Ativei. Beleza, tá indo já. Ó, não, vai demorar demais. Mesmo eu estando muito rápido, vai demorar muito. Então. É 3.700 metros. Seguinte, galera. Vamos dar um cortezinho aqui agora pra gente chegar lá rápido, porque vai demorar muito. Olha isso, 3 mil metros é muita coisa. Vamos lá então. Olha só, falta exatamente 200 metros. Se eu não me engano, Gabriel, a biju de 4 caudas é o Son Goku, não é? Exatamente. Que tem o corpo todo vermelho e tudo mais. Que eu não cheguei nessa parte do anime ainda, então eu não sei muito bem o que ele faz. Mas olha só, vamos tomar cuidado, porque apesar dele ter 4 caudas, entendeu? Não deixa de ser uma biju. Tá ligado? Ah, Alex, ele tem o estilo lava, Alex. Opa! Tô vendo. Ele tem. Ah, ele que tem o estilo lava? Sim, ele tem o estilo lava. Calma aí então, deixa eu ver aqui. Ah, ele vai. Ah, biju dama! Ah, então com a biju dama, cadê? Quase pegou em mim, meu Deus. Tá, Gabriel, agora é a hora. Ó. Vamos usar o nosso ninjutsu aqui. Qual que dá muito dano mesmo? Esse aqui, né? Ice Nils. Ó, prepara. Vamos lá então, vamos usar o nosso ninjutsu agora. Agora é a hora. Vai, Gabriel, mata ele, vai, mais rápido possível. Nossa, pior que ele tem muita vida, mano. Olha isso. Ah, não, tá tirando dano. Ah, mas não vale muito a pena não, vamos na mãozinha mesmo. Vai, carrega o chakra todo. Nossa, ruim que laga. Toma cuidado pra não ser atingido pra bijudama, viu? Então, porque bijudama laga pra caraca. Nossa, laga pra caramba, e olha que ele é muito forte. Deixa a bolinha aqui, ativar meu Byakugan aqui e bora. Perfeito, tá com 67 mil de vida. Só nossa, focar, Gabriel. Pra gente, Alex. É só focar, mano. Ah, ele voltou. Cadê ele? Aqui voltou. Tem que tomar cuidado com a bijudama, viu? De verdade. Tia. Toma. Foi. Nossa, ele quase foi pra água. O Rasenga é muito OP, mano. Vou usar jutsu de raio nele, Calma, usa o dedão, ó. Taca ele mais pra lá, porque ele tá vindo muito pra água. Se ele for pra água, ferrou, vai ser difícil. Ó, 52 mil de vida, tá indo.
Voltou, ele voltou. Aqui, toma cuidado, aqui. Toma cuidado. Olha só a vida, hein? Fica de olho na vida. Um hit que ele dá, já era. Foi. Então. A bicho dama. Beleza, desviei. Tá, 40 segundos. Meu Deus, que isso? Queimei ele, queimei ele. Caramba, que sorte. Fica de olho na vida. Olha, 2 mil de vida. Desce muito rápido, não tem como. Calma, vou afastar um pouco pra sair. Ele tá focando em você, não tô tomando nenhum dano. Filho da mãe, velho. Calma, deixa eu comer aqui um pãozinho. Um bolinho, na verdade. Vai, ninjutsu. Cadê ele? Pra onde? Pra onde ele foi, Gabriel? Será que ele voltou? Mano, eu tenho medo dele sumir e tacar a bicho dama do nada. Então. Cadê ele, velho? Aonde ele tava? Onde ele sempre fica aqui no início? Normalmente ele volta pro lugar que ele fica. Sim, sim, só que o lugar de destruição dele não tá aparecendo. Mano, não acredito que a gente perdeu. Ele de qual, de qual vista. É, Alexei? Vamos encontrar ele. Ele deve estar aqui na frente, ó, certeza. Calma, enquanto vem, isso. Vem, que eu vou olhar aqui. Deixa eu pegar aqui meus ninjutsu de água pra gente usar nele, ó. Esse aqui é bom. Esse daqui. É, eu vou usar só esses dois, ó. Ah, eu vou usar minha força agora, viu? Vou usar esses três aqui agora. Aham, vou usar a força. Aquele jutsu que eu tenho que dar força pra mim. Boa, boa, boa. Deixa calma, só que ele sumiu. Cadê ele, velho? Ah, ele voltou pro lugar dele. Vai, toma cuidado pra não jogar ele longe, hein? Não, ô Gabriel, não vamos usar o Rasenga. Porque o Rasenga joga ele longe. Na mão. Ai! Vai! Eu vou usar a espada, vou usar dragão a espada. De água! Tubarão de água! Pou! Toma! Meu Deus, Alex, minha vida zerou. Zerou, é, fi. Brinca, brinca que ele é forte, ó. Tá, vou focar aqui. Deixa eu te dar aqui. Toma cuidado, Gabriel. Foca, ativa aqui a força, vamos atrás dele. Vai! Toma, trouxa, toma, toma, toma. Beleza. 3 mil de vida, Gabriel. Com aquele ninjutsu, eu vou pra 3 mil de vida. É muita coisa, mano, não dá. Eu tô realmente forte. Olha isso, a vez dele zerando. Calma, Alex, 4, falta pouco, 5 calma, mil. Calma, vai, matamos. Matamos. Calma, cadê? Me dá aqui, me dá aqui o negócio. Dá aqui pra mim. Eita, focou. Nossa, pega aqui. Ah, bicho dama. Corre daqui, bicho dama, corre, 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 corre. Nossa daqui. Senhora, quase pegou a gente, calma, sai de perto. Nossa, esse destrói o chakra dele, velho. Nossa, pior que laga muito a bicho dama. Uhum. Vai, Gabriel, sai de perto, sai. Nossa, de perto travou. Dela. Travou tudo, vem pra cá, vem pra cá. Dropa aqui pra mim. Vai descer aqui. Aqui, Alex, aí, ó. Pega aí, ó. Perfeito, meu querido, perfeito. Ó, temos aqui então. O nome dele é Orb mesmo, né? Era pra ser quatro caudas? Acho que tá bugada, mas deve mudar depois. Será? Ah, não interessa. Pelo menos já é uma parte do poder aqui da quatro caudas, moleque. Aí que tá, Gabriel. Agora falta a 5, a 6, a 7, a 8 e a famosa Kyubi, meu querido. Falta muito pouco pra concretizar aqui o nosso intuito da Katsuki, que é meio que juntar e fazer a Jubi, que pra você que não sabe, é meio que, meio que uma biju de 10 caudas, se eu não me engano. É, 10 caudas. É porque eu não cheguei nessa parte do anime, então não sei direito como é que é, tá ligado? Mas é o seguinte, galera. Vem cá, Gabriel. Eu quero testar um negócio antes, mano. Uma coisa que eu tô pra muito tempo pra testar. Só que eu não sei se vai ser bom. Ó, comprei aqui o negócio. Beleza. Vê se aumenta o tempo que você vai ficar de genjutsu, ó. 2, 3, 2. Calma, foi rápido. Alex, meu Deus do céu. 2, 3, 1, 2, 1. Genjutsu. Pegou? É, você tem 120 de chakra pra acabar isso aqui. Quanto? Ah, ele zera seu chakra? Como assim? Não, tipo, fica o tempo, o genjutsu, quando você usa genjutsu de alguém, ela fica um chakra, você põe. Você colocou 120 de chakra em mim. Aí tá gastando, ó. Entendi, entendi. Eu vou tentar upar aqui então o meu genjutsu até o level máximo. Eu tenho que upar meu ninjutsu que eu não upei ainda. Eu não, eu não comprei controle de chakra também. Por isso que meu chakra tem embora rápido. Controle de chakra? Por isso que tem embora rápido. Nossa. Tá explicado, Gabriel. Mas é o seguinte, meu querido, ó. Usa aquele negocinho que a gente correu rápido e vamos lá no nosso mercado ninja rapidinho. Já que a gente pegou aqui o que a gente precisar, vamos comprar mais bolinho. Pra gente, no próximo episódio, a gente ir atrás da quinta já. A quinta vai ser pengue, filho. Vai ser difícil. Ó, ela tá a 3 mil metros. Pra onde que ela é? Pera aí que eu não te vi o negócio. Ah, não. É o mercado ninja. É o mercado ninja que vende bolinho, né, por dinheiro. Cadê Mercado Ninja? Cadê Mercado Ninja? Mercado Ninja. Deixa eu ver aqui Mercado Ninja. Mercado Ninja é pra. Cadê? Tá, ele tá a 3 mil metros também daqui, Gabriel. Ele tá pra cá, ó. Vem pra cá. Me segue, meu querido. Vamos lá rapidão. Vamos lá comprar uns bolinhos que a gente precisa pra ver se realmente. Ó, eu tô com 50 de bolinho, mas dá pra comprar mais. Ó, eu tô com 25 de dinheiro. Porém, eu tenho um baú escondido. Aqui, Gabriel. Vamos pegar dinheiro. Vamos pegar dinheiro aqui, ó. Ou! Oh. Farma eu mato um tapa, então vai ser fácil. É, então. Tá pra gente farmar dinheiro aqui rapidinho. Nem preciso ficar pegando TP, Gabriel. Só matar eles mesmo. Esse tem mais que os outros Alexei. Hã? Esse aqui estão bem mais em quantia. É, realmente nossa. Tem só. É, tem que ter muito mais. Calma aí, não mata não, Gabriel. Deixa só eu matar pra pegar o dinheiro. Pra gente ver quanto vai dar. Aqui, cadê você? Dobra aqui pra mim. O bom é que a gente nem precisa do TP deles mais. É só pegar aqui o dinheiro mesmo. Sim. Meu dinheiro nem precisa pegar o negócio pra ganhar. Ó, um pack aqui já. Deixa eu matar todos. Toma. Toma. Ó, dropou dinheiro isso aqui. Caramba, farm de dinheiro aqui, ó. Perfeito. Melhor não tem. E eles dropam. A porcentagem de dropar dinheiro é alta, né?
Eu tô matando aqui, aí você vai pegando dinheiro. Olha isso, perfeito, mano, ó. Ah, eu peguei aqui, toma aqui, tá pra você. Você já tem dinheiro aí, Gabriel? Você tem uma quantidade boa? Que daí não precisa ficar farmando. Dropei, ó. Ah, vambora então, ó. Tô com dois packs já. Já é uma quantidade boa, tá aqui na frente, ó. Vamos lá, comprar mais bolinho. Chegamos, meus queridos, chegamos. Olha só, vamos comprar aqui então os bolinhos que a gente necessita. Deixa eu ver aqui. Peguei bolinho. Eu vou comprar lá, mas eu tô morrendo de fome. Ah, é, lame também, né? É verdade, tem que comprar mais. Eu sempre preciso de lame. Deixa eu comprar mais um pouquinho. Você tem mais dinheiro aí, Gabriel? Pra me comprar um pouco mais de bolinho pra tenho gente? Tenho dois dinheiros só. Ah, não, na real, que eu já tenho um pack de 19, entendeu? Então isso que não é bom. Bom, é o seguinte, pra encerrar com chave de ouro, que tal uma batalhinha entre você, Gabriel? Bora então, vai. Porque o pessoal... Ali na água, beleza? Vamos aqui atrás aqui, ó, cadê? Na água? Ah, pode ser, na água é bom. Na água. Porque é o seguinte, o pessoal tá falando muito assim, ah, Alex, você é muito forte e tudo mais, você é o mais forte servidor. Porém, o Gabriel, ele tem o Tenshengan, que é uma coisa muito forte, entendeu? Que, tipo, se eu não me engano, é algo do Zotsuksuk, né? O Tenshengan. Sim, exatamente. Então, a gente tem que tirar isso a limpo, Gabriel, pra ver quem tá mais forte aqui agora. Atualmente. Né, Alexei? Entendeu? Vamos ver aqui, ó. Sobe aqui em cima aqui, rapidão. Porque pra baixo não tem como, mas sobe aqui. Na água. Você tá me vendo? Não tô te vendo, não. Eu tô na água aqui em cima. Tá em cima. Sim. Tá o seguinte, ó. Vamos fazer então primeiro aqui. Pior que batalha com ninjutsu nem vale a pena, né? Porque o ninjutsu não tira tanto dano assim. Ainda mais a gente que tá tão forte, entendeu? Exato. Calma aí, ó. Vamos então fazer uma batalha aqui rapidinho. Isso aqui é com Rasenga ou sem Rasenga? Vamos sem Rasenga, Rasenga. É porque Rasenga tira muito dano, né? Faz sentido. Mas olha só. Vamos então, usa aí um bolinho pra recarregar tudo. Só um bolinho. E depois. Você tem pão? Tenho 24 pão. Dropa metade, porque a gente pode comer pão. Vem cá, se você dropar aqui, vai afundar, vem cá. É verdade, verdade. Porque não vale comer o lame, mano. Lame é muito OP pra comida. Então vamos só o pãozinho também, mesmo. Pãezinhos. Porque vai ser uma batalha justa. Perfeito, vai. Você quer usar o foco ou não? Ou sem o foco? Vamos usar foco. Sem foco fica muito ruim. Você que sabe, porque pra mim não acho que não dá diferença não, hein? O que você acha? Olha, Alex, você falando que é forte, olha lá. Não, bobo, é porque, tá ligado? O foco não é muita habilidade, é mais clicar, entendeu? Vamos fazer uma sem foco? Porque a gente nunca sem faz. Sem foco, beleza, então. Então vai, sem foco, tem que ser justo, hein? Então olha lá, peguei aqui o bolinho. Aqui o meu chakra, tá quase acabando. Carreguei, usa bolinho. Fechou, nossa, meu chakra terceiro é muito rápido também. Eu tenho que upar aqui o meu controle de chakra e também comprar o pack mais meu CPI, porque não tá dando, tá muito forte. Vamos lá então, Gabriel. Preparado? Pera aí, rapidinho. Tá, deixa eu ver se eu tô vamos, aqui. Vai, Berco ativado, Berco ativado. 3, 2, 1, valendo, vem. Vem, Gabriel. Vamos ver. Eita, Pichica, você tá muito rápido. Acertei um hit. Alexei. Acertei outro. Alexei. Calma. Acertei outro. Não. Vem cá, meu... Gabriel, vamos com foco mesmo. Não dá, a gente é muito rápido. Não dá. Vai. Eu vou comer um bolinho aqui. Vai, come, meu querido. Beleza. Vai, pode ir? Acho que eu tô fui, vai. 3, 1, valendo. Vem! Pou! Toma, trouxa! Quem acertar, o outro ganha. Toma! Toma! Ai, meu chakra! Meu chakra! Zerou meu chakra! Acabou. Ah, foi só o meu que acabou, não? Foi seu também? Ih, vai ser uma pausa na batalha isso aqui então, hein? Pausa na batalha. Aqui no seu trouxa. Calma. Eu que não sou trouxa, bobão. Vem, Gabriel, vem! Pilantrinha! Pilantrinha, pior que... Alexei. Nossa, onde você tá, Gabriel? Meu Deus. Tá seguindo, Alexei, tá seguindo. Que isso, mano? Ah, odiei. Toma, trouxa. Nossa, se bem que eu tô sem chakra, mano, tá não seguindo, dá. Tá seguindo, Alexei. Calma. Você já fugiu assim? Eu tô sem chakra, assim, tô sem chakra. Filho da mãe, ele vai ganhar porque sem chakra, mano. Eu vou junto. Não, ah, mano, deu sorte, Gabriel. Eu fiquei Nossa, sem não, chakra, mano. Um segundo, Alexei, fiquei com mil de vida. Eu tô falando que eu tenho que upar minha CPI. Eu tô falando que eu tenho que upar. Então. Mas é o seguinte, galera. Não esquece, como de padrão, passa no canal de todo mundo e dá uma olhada como é que eles estão de força, estratégia, de itens, pra gente saber como é que tá o povo aqui na série, pra gente ter uma ideia de todo mundo, então, pra ver quem a gente vai ter que atacar primeiro, quem a gente tem aqui fica com medo, porque é assim que funciona a guerra, é assim que vai indo. Então é o seguinte, se você gosta da série, não esquece, já deixa seu like, aproveita também, se você não é inscrito, se inscreve aí, pra você não perder nenhum dos 3 vídeos que sai por dia, porque é o seguinte, é o ano nessa, tamo junto, falou!